Quero agradecer aqui a organização do evento, através da Raquel, de todas as pessoas que trabalharam aqui na organização. Muito obrigado pelo convite. Agradecer a presença de vocês também aqui nesse painel. Eu não vou repassar toda a apresentação do Marco Civil. Tem algumas pessoas que já assistiram essa apresentação mais de 10 vezes, não aguentam mais assistir a apresentação. Mas eu vou procurar passar pelos pontos centrais desse projeto e, ao final, falar sobretudo da razão da minha presença aqui com vocês, enquanto a gente vai organizando a projeção aqui da apresentação, né? Em primeiro lugar, eu queria dizer que eu estou feliz pelo interesse no tema, porque eu considero a aprovação desse projeto um passo decisivo para o futuro da internet no Brasil. Como eu vou procurar mostrar para vocês, esse projeto tem garantias, salvaguardas, previsões fundamentais para que a internet no Brasil possa preservar suas características fundamentais, que a fizeram ser o que ela é hoje, que a trouxeram até aqui, e ao mesmo tempo permitir novos avanços no nosso país. Então, o Marco Civil da Internet é um projeto de lei, que é esse projeto de lei 2126 de 2011. Então, ele chegou na Câmara dos Deputados em 2011 e ele foi preparado. Podemos passar? Aqui que eu passo. Obrigado. E ele foi preparado, na verdade, no Ministério da Justiça, com apoio do Centro de Tecnologia e Sociedade da Fundação Getúlio Vargas, do Rio de Janeiro. O Marco Civil, ele nasceu, e por isso é interessante que ele apareça num painel depois do painel que a gente acabou de ver, ele nasceu de uma reação da sociedade civil brasileira à possibilidade de que a primeira palavra do Congresso brasileiro sobre a internet fosse uma palavra criminalizadora. Ou seja, que os primeiros projetos de lei aprovados sobre a internet no Brasil, no seu Congresso, fossem projetos de leis penais. E, infelizmente, foi o que acabou acontecendo. Mas até o ano passado não era assim. Até o ano passado, tramitavam na Câmara projetos que criminalizavam condutas na internet, mas que não haviam sido ainda aprovados, né? Então, a sociedade civil, ainda, salvo engano meu, no ano de 2009, no Fórum Internacional de Software Livre, em Porto Alegre, com a presença do então presidente Lula e do então ministro da Justiça, Tarso Genro, pressionou para que não fosse essa a posição do governo brasileiro sobre a internet, um olhar de desconfiança, um olhar de criminalização, mas que fosse um olhar de garantia de direitos, uma lei que estabelecesse parâmetros para o melhor funcionamento da internet, para que o usuário brasileiro pudesse ter uma internet de fato de qualidade, onde os seus direitos estivessem preservados e protegidos. E naquele momento, o presidente Lula determinou ao ministro Tarso Genro que criasse um grupo de trabalho no Ministério da Justiça, exatamente para preparar, então, isso que seria o projeto de lei do Marco Civil. E isso foi feito, e esse projeto foi construído pelo Ministério da Justiça, com a Fundação Getúlio Vargas, ouvindo a sociedade civil. Bom, esse projeto, ele foi amplamente debatido, ainda no governo federal, antes de ir para o Congresso, recebeu 2.300 contribuições, passou por consultas públicas e aí foi para o Congresso Nacional, lá chegando em 2011. Então é um projeto de lei de iniciativa, de autoria. Quem assina o projeto é o Poder Executivo, a Presidente da República, já no governo Dilma Rousseff. No Congresso Nacional foi criada uma comissão especial para analisar esse projeto. Todo projeto que vem de fora do Congresso começa a tramitar pela Câmara. Então, nesse caso, como era um projeto de fora do Congresso, do Poder Executivo, começou a tramitar pela Câmara. Foi criada essa comissão especial e eu fui designado relator dessa comissão especial. Então, por isso que eu estou aqui hoje, porque eu sou relator
agora de plenário, porque o projeto já está pronto para ir ao plenário, mas fui o relator na comissão especial. Nós fizemos 7 audiências públicas e seminários, passando por 4 regiões do país, das 5. Só não conseguimos fazer audiência pública e seminário na região norte, lamentavelmente, não foi possível. Ouvimos 62 palestrantes e recebemos contribuições por esse portal da Câmara dos Deputados, que é o E-Democracia, né? Onde há um belo espaço de interatividade. Essas são as pessoas que nós ouvimos ao longo desses seminários. Eu não vou lê-las nominalmente, nem as suas instituições, mas só para mostrar para vocês, essa é a primeira, o primeiro slide, esse é o segundo com os palestrantes, esse é o terceiro, esse é o quarto, esse é o quinto, esse é o sexto e esse é o sétimo. Todas essas pessoas nós ouvimos ao longo dessas audiências públicas e seminários nos estados de 4 regiões do país. E essa aqui, a máscara, né, a cara do portal da Câmara, o E-Democracia, onde o projeto ficou novamente em consulta pública. Tudo bom, Bruno? Por quê? Porque nós não achávamos que faria sentido deixar o projeto em consulta pública no Executivo e não mais no Legislativo. Então a gente abriu nova consulta pública. Recebemos 45 mil visitas, 140 propostas, 2.215 comentários. Inclusive, recebemos sugestões de modificação do texto pelo Twitter e aproveitamos. Dizem os servidores da Câmara, os concursados, que foi o processo legislativo mais participativo da história da Câmara. Nunca houve um projeto de lei que tenha sido tão abertamente debatido com a sociedade e nem de forma tão inovadora modificado. Com essa sugestão que a gente recebeu pelo Twitter, aproveitando a sugestão e modificando o texto com uma contribuição que chegou pelo Twitter. De forma que a gente acha que o marco civil ele deve ser não só um marco para o funcionamento da internet brasileira, mas eu acredito que o marco civil deve ser também um marco para o processo legislativo brasileiro. Ou seja, eu acredito que ele serve também como uma experiência inovadora de uso da internet para a criação de leis, para a confecção de leis. E para aproximar representantes e representados, ou seja, parlamentares da sociedade civil. Eu acho que o marco civil é, nesse sentido, já um belo exemplo para o nosso país. Só para citar um exemplo para vocês, na Espanha está surgindo um partido novo, chamado Partido do Futuro. Não sei se vocês já ouviram falar. O seu idealizador é o Manuel Castells, que é uma figura bem interessante. E um dos pontos principais desse partido, da plataforma desse partido, é o uso da internet para aproximar a cidadania, para a cidadania participar mais ativamente da democracia do país. E um dos exemplos citados lá, como exemplo a ser seguido, é o Marco Civil da Internet. Lá, no site do Partido do Futuro na Espanha, a referência de participação é o Marco Civil da Internet. Só para dar uma ideia para vocês de como isso vem provocando mudanças no Brasil e em outros países também. A Itália agora faz uma consulta pública de um projeto de lei muito parecido com o que a gente fez aqui no Marco Civil na Internet. Então, ao contrário do que alguns defendiam, de que o Brasil fosse para Dubai para receber a influência externa, nós sempre defendemos que o que deveria ocorrer deveria ser o contrário. O Brasil exercer o seu papel de liderança no cenário internacional, inclusive também, né, no campo da internet. E o Marco Civil prova que isso é possível. Ele é um projeto dividido em 5 capítulos. Primeiro, fundamentos, princípios e objetivos do projeto, da internet no país. Segundo, direitos e garantias dos usuários. O terceiro, provisão de conexão de aplicações de internet. O quarto, atuação do poder público. E o quinto, disposições finais. Quais são os principais pontos do Marco Civil? A liberdade de expressão, a neutralidade da rede,
a proteção da privacidade do usuário, a guarda de registros, os logs, a responsabilidade civil de terceiros e a atuação do poder público. Eu, se tivesse que espremer isso aí, eu diria para vocês que os três principais pontos são os três primeiros: liberdade de expressão, neutralidade da rede e privacidade do usuário. O Marco Civil, ele quer estabelecer regras gerais para o funcionamento da internet no Brasil. Ele não é um projeto que tenha a pretensão de esgotar todos os temas da internet. Seria uma bobagem tentar isso. Uma bobagem, uma ingenuidade, imaginar que um projeto poderia dar conta disso. Imaginar que numa área tão dinâmica quanto a internet, seria possível fazer um projeto que desse conta de tudo que a internet é e que virá a ser nos próximos 6 meses, não digo nos próximos anos, né? Mas ele quer estabelecer regras gerais, né, para o funcionamento da internet no Brasil. Ele quer ser uma espécie de constituição da internet, né, de lei maior da internet. Embora, do ponto de vista legislativo, o status dele seja um projeto de lei ordinária. Né, vai ser uma lei ordinária, uma lei comum. Não terá o status de constituição. Mas para a internet, ele vai funcionar como uma espécie de guarda-chuva, de lei maior, que vai balizar os próximos projetos de lei que devem ser aprovados, ou que a gente espera que sejam aprovados, no Congresso Nacional. Ele não trata de cybercrimes, então ele é um marco civil, por isso a própria organização do evento foi feliz em separar o painel anterior deste painel, né? Nós estamos agora falando de direito civil, não mais de direito penal, não mais de crime, tá? Ele não trata de direitos autorais, ele diz, o marco civil não entra nessa questão de direitos autorais, não muda a disciplina de proteção de direitos autorais do Brasil. Os direitos autorais precisam ser debatidos, sim. O Brasil precisa de uma nova lei de direitos autorais e que trate, inclusive, de direitos autorais na internet. Mas o lugar para se fazer isso, nós defendemos desde o início, não é o marco civil. É a reforma da lei de direitos autorais. Tá? Esse tema, por si só, é um tema complexo, que vai demandar um monte de debates, ouvir um monte de setores. E o marco civil sem isso já não é um debate simples, já não é fácil aprovar. Imagina se a gente fosse juntar essas discussões todas. Aí seria impossível aprová-la no Congresso Nacional. E ele não trata de dados pessoais no sentido amplo. Ele trata de dados pessoais para a internet. Nesse sentido, ele avança na proteção à privacidade do usuário brasileiro e dos seus dados pessoais. O Marco Civil, ele quer garantir que a internet continue sendo uma rede aberta, democrática, descentralizada, livre de barreiras e aberta à inovação. Então, esse é o espírito que o Marco Civil quer proteger da internet brasileira. É para isso que ele vem. O objetivo dele é garantir isso. E é para isso que a gente está trabalhando para aprová-lo no Congresso Nacional. Eu não vou entrar aqui com vocês nos itens do texto que a gente foi mudando ao longo da tramitação, isso é só para mostrar para vocês que ele veio de um jeito e que ele recebeu modificações no Congresso, né? Algumas pessoas que hoje em dia defendem, temos que aprovar o Marco Civil do jeito que ele veio do Executivo. Algum tempo atrás, essas mesmas pessoas pediam que a gente não aprovasse do jeito que veio e retirasse o conforme regulamentação que trata da neutralidade, porque do jeito que tinha vindo do Executivo não era o jeito ideal. Então, nós não temos a pretensão de fazer uma lei perfeita, uma lei que dê conta de todos os problemas, mas nós acreditamos sinceramente que o projeto hoje, ele está melhor do que ele veio do Executivo, não que ele tenha vindo ruim, ele já veio muito bom, mas o desafio do Congresso é aperfeiçoá-lo, e foi para isso que a gente trabalhou ao longo desses meses no Congresso. Então, aqui alguns exemplos de dispositivos que foram sendo modificados, nos mais diversos artigos.
com esse objetivo de garantir que a internet continue sendo aberta, democrática, descentralizada, livre de barreiras e propensa à livre concorrência, à inovação, ao progresso e à evolução da sociedade. Quais são os problemas reais que a gente está enfrentando agora no Congresso para aprovar esse projeto? Basicamente, dois problemas. Primeiro, o projeto ele faz uma defesa extremamente forte da neutralidade da rede. Nós consideramos decisivo esse embate. E aqui não há que procurar um caminho de conciliação. Porque aqui, infelizmente, o Congresso vai ter que tomar uma posição. Ou ele, de fato, protege a neutralidade, ou ele abre porta para que a neutralidade seja aqui e ali desmontada, com exceções a esta neutralidade. É claro que nós sabemos que é impossível neutralidade absoluta. Em que sentido eu quero dizer isso? É claro que nós sabemos que há situações em que faz sentido tratar diferente determinado conteúdo, como, por exemplo, em casos de emergência. Só para dar um exemplo aqui para vocês, pode ser que por interesse público, determinados casos de emergência tenham prioridade para trafegar na rede. Ora, é possível que isso atenda sim ao interesse público, que isso não se faça com o objetivo de garantir nenhum interesse comercial, a beneficiar nenhum setor específico, mas para garantir o interesse público. Só para citar um exemplo qualquer, é razoável que no último dia, nas 2 horas que são anteriores ao fim do prazo para apresentação de declaração do imposto de renda, é razoável que o usuário que quiser mandar a sua declaração de imposto de renda, que esse envio tenha uma certa prioridade para garantir que a pessoa possa cumprir o prazo. Esse interesse é um interesse público, não é um interesse comercial menor, é um interesse particular, é um interesse da cidadania brasileira, do bem-estar da nação? É. Então essa seria, por exemplo, uma exceção que parece até agora justa, razoável. Então é possível ter exceções, sim, mas não para fins comerciais ou para benefício deste ou daquele setor econômico, mas para o interesse geral da nação, para o interesse público. Então, para evitar que essas exceções que eventualmente fossem criadas, fossem desvirtuadas, nós colocamos da forma mais segura que ela pode se fazer, que é delimitando essas exceções aos casos em que sejam necessários para o bom uso ou fruição do serviço da internet e para situações de emergência. Como não dá para exaurir essas possibilidades no texto legal, não dá para prever caso a caso na lei quais casos serão esses, isso necessariamente tem que ficar para a regulamentação. E essa regulamentação deve ser feita necessariamente, no meu entendimento, e esse é o ponto que eu defendo, pela presidência da República, porque é o grau mais alto de confiança depositado pela população brasileira em alguém. Foi a população que elegeu a presidente da República, e um eventual decreto que modifique isso só poderá ser feito por um presidente da República. Então essa é uma maneira de cercar da forma mais forte a garantia dessa neutralidade. De todas as formas que nós estudamos, não há nenhuma forma mais forte de proteger a neutralidade da rede. Então foi assim que nós modificamos o texto que veio do Executivo. Com os especialistas que a gente conversa, o que a gente escuta é que, de fato, essa forma parece ser a forma mais protetiva da neutralidade da rede que se pode dar num projeto de lei. Se alguém tiver alguma ideia melhor, fique à vontade para nos encaminhar. De tudo que nós vimos de possibilidades, essa é a mais segura e a mais fechada para evitar que, sob o pretexto de critérios técnicos ou de casos de emergência, que se criem
exceções à neutralidade que atendam a interesses comerciais, a finalidades outras, né, que não a finalidade pública. Então, esse é um ponto importante. Segundo ponto, e isso vem enfrentando, e aí eu tenho que ser claro com vocês, isso vem enfrentando uma resistência grande dos provedores de conexão, e aqui é preciso ser claro também, né, que entendem que essa neutralidade, do jeito que está colocada, ela vai inviabilizar modelos de negócios que lhes permitiriam ganhar mais. O problema é que, no nosso entendimento, e aí eu falo em nome próprio e no nome daqueles que se sentirem representados por isso, esses outros modelos de negócios sacrificariam, colocariam em risco essa internet que a gente tem hoje, livre de barreiras, aberta, democrática, podendo, por um lado, criar privilégios para o tráfego de determinados conteúdos, dependendo de sua origem, por exemplo. Dependendo de onde vem o conteúdo, ou para onde vá. Ou exceções outras, que na verdade não seriam na neutralidade em si, no tráfego, mas que gostariam de oferecer para nós pacotes diferenciados de serviços, que na prática gerariam uma internet excludente e não includente. E nós queremos uma internet que seja para todos, que seja de inclusão social, e não uma internet apenas para os que podem pagar 500, 600, 700 reais por mês para ter, digamos assim, o pacote premium. Não é isso que a gente quer. É preciso deixar claro que nós não queremos com isso, e quero também ser honesto aqui com todos para não criar nenhuma ilusão, a neutralidade que nós propomos, ela não veda que se continuem oferecendo pacotes de velocidades diferentes. É muito importante deixar claro isso. Tem gente que diz, ah, isso aí vai acabar proibindo que venda pacote de 2 mega ou de 10 mega. O Marco Civil não proíbe isso. Eu quero ser honesto com vocês para ninguém ficar na expectativa de que nós estamos criando um benefício que não vai ser criado. Isso não há como fazer, não é razoável fazer isso. Né? Então, continuará havendo pacotes de velocidade diferente. O que a gente não quer é que dentro da velocidade que você contratou, alguém diga o que vai chegar mais rápido ou mais devagar. Que você queira acessar um site e esse site você só consiga acessar mais devagar do que aquele outro, porque aquele outro pagou um privilégio que o primeiro não pagou. Ou seja, que alguém escolha por você o que você vai acessar na internet. Não. O direito de escolha tem que continuar sendo usuário. E nós estamos fazendo isso em defesa do usuário brasileiro. Não é contra nenhum setor, mas a favor da cidadania brasileira. E nessas horas o parlamentar tem que ter lado. E eu espero que o parlamento escolha o lado certo, que é o lado do usuário brasileiro, e vença a resistência que os provedores de conexão têm colocado à aprovação do Marco Civil e que têm impedido a votação. Por isso eu vim aqui não só para apresentar o Marco Civil, mas para pedir a mobilização e o apoio de vocês. Porque não será fácil, não se enganem, não será fácil aprovar o Marco Civil na Câmara. Será uma luta difícil, mas que nós vamos vencer. Porque nós estamos do lado do interesse público, do lado do interesse da nação brasileira, do lado do usuário, do lado do internauta, da internauta que quer navegar livremente e não quer ter o seu direito de uma internet livre e aberta cerceado por interesses menores. Então nós vamos ganhar essa batalha, mas vai ser uma batalha difícil. Por isso nós precisamos de unidade. Nós não podemos nos dividir agora na reta final da aprovação do Marco Civil e por questões menores, ou por querer não um projeto bom, mas o perfeito, o ótimo, o ideal, que não existe, pessoal, que na prática é impossível a gente se dividir e aqui e ali começar a criar problemas, facções, grupos, que por questões menores perdem o principal. Então, por questões menores, deixam de aprovar um projeto dessa importância para o futuro da internet no Brasil e no mundo, porque eventualmente uma redação de um determinado artigo não é exatamente o que eu queria, porque eu não consegui no Marco Civil todos os avanços que eu desejava,
Eu consegui 6 avanços e não 8. Eu consegui 8 e não 10. Assim a gente não consegue, pessoal. Então vem aqui pedir o apoio de vocês, essa mobilização, para a gente aprovar esse projeto. E não será fácil, mesmo com a nossa mobilização. Mas é possível. Se a gente disser para o Congresso que a gente quer que o Congresso defenda a cidadania brasileira, defenda o internauta brasileiro, defenda o usuário. E aí eu vou pedir a cada um e a cada uma de vocês que diga para o seu parlamentar, aquele em quem você votou, aquele em quem você acompanha, aqueles de quem você gosta, diga para ele: eu peço o seu apoio ao Marco Civil. Fique do lado da sociedade brasileira. Vamos aprovar o Marco Civil da internet. Porque essa luta vai ser dura, mas é necessária, e nós vamos vencer se tivermos mobilização necessária. Bom, e depois eu queria... Muito obrigado, pessoal. Depois eu queria passar... depois para o ponto da privacidade, que é outro ponto de resistência. E também dos provedores de conexão. Porque nós estamos deixando uma regra muito clara, que é dizer que a sua navegação, ela não deve ser bisbilhotada, ou investigada, ou fiscalizada pelo seu provedor de conexão. Você paga o seu provedor de conexão para lhe dar conexão à internet. Da mesma forma que você paga o correio para entregar uma carta para alguém. Mas isso não dá ao correio o direito de abrir a sua carta e ler para ver sobre o que, que você está falando, quais são os seus temas de interesse, para ver se você, na sua carta, mencionou que costuma pedir comida japonesa em casa e vender essa informação para o restaurante japonês do bairro. Quando a gente manda uma carta pelo correio, a gente não dá esse direito ao correio. O correio não tem esse direito. Aliás, ninguém tem o direito de violar a nossa correspondência. E, no entanto, alguns provedores de conexão querem o direito de ver tudo o que você faz na internet, tudo o que você clica, os sites que você frequenta, os temas do seu interesse, as coisas que você compra, para vender isso como informação para segmentos empresariais interessados. Ora, pessoal, nada contra o marketing, nada contra segmentos que queiram fazer pesquisa de mercado, tudo bem. O problema é, nós, Caribé, obrigado pela presença, nós não temos o direito de, por conta disso, querer bisbilhotar a navegação de todo mundo, querer acabar com o nosso, com a nossa privacidade, né? Para que isso seja vendido como mercadoria para provedores de conexão. Os provedores de conexão podem ganhar dinheiro. A gente vive num país que está sob sistema capitalista, são empresas privadas, buscam lucro, tudo bem, mas não de uma forma que afronte a dignidade da pessoa humana, que viole o seu direito à privacidade, que dê a esse provedor de conexão o direito de saber tudo a respeito do que você faz, do que lhe interessa, do que você vê. Isso é uma coisa muito arriscada e nós proibimos isso claramente no Marco Civil. E proibimos para proteger a privacidade do internauta brasileiro, para que ele possa navegar livremente sem ser bisbilhotado, fiscalizado, investigado e assim por diante. É claro que há exceções. O painel anterior mostrou que há exceções. Quando houver uma ordem judicial, quando algum juiz autorizar que a navegação de alguém seja monitorada por fundada suspeita de prática de crime, isso é outro caso. Mas nós não queremos que a exceção se torne a regra. Que casos pontuais de prática de crime sejam usados para justificar um vigilantismo global, todos sendo fiscalizados, analisados, bisbilhotados, porque todos são suspeitos. Não. Nós queremos que a internet seja olhada sem essa desconfiança, sem esse preconceito. E quando houver fundada a suspeita, que se peça ao juiz autorização judicial para isso, como se pede para quebrar o sigilo telefônico, para fazer o grampo telefônico, para quebrar o sigilo fiscal, bancário, pronto. Da mesma forma, o sigilo da internet
que ele seja quebrado também só com autorização judicial. Isso, como vocês podem imaginar, significa que esses setores deixarão de ganhar muito dinheiro com a venda disso que já se faz. Há uma empresa que na Inglaterra foi proibida, não pode mais atuar na Inglaterra por conta da violação dessa privacidade e que já está instalada no Brasil e já está bisbilhotando a navegação de usuários brasileiros porque isso não é proibido. Então, Marco Civil ele vai avançar na proteção à nossa privacidade. Agora, ele significa também prejuízo de bilhões ou deixar de ganhar bilhões nesse campo. Aqui, mais uma vez, o Congresso vai ter que escolher de que lado fica. Se vai ficar do lado da privacidade, da proteção do usuário brasileiro, ou se vai ficar do lado dos interesses das empresas, e que eu sinceramente acredito que não vai ser essa a escolha da Câmara dos Deputados. Então, pessoal, são basicamente esses os pontos em que o Marco Civil mais avança, deixando, como eu já disse, o debate de direitos autorais para a reforma da Lei de Direitos Autorais, onde ele deve ser feito, onde ele precisa ser feito e onde é o locus ideal para a sua discussão. E vamos trabalhar para aprovar o Marco Civil, porque não será fácil. Eu vou, depois da eleição do presidente da Câmara, na segunda-feira, às 10 da manhã, assim que for anunciado o nome do novo presidente da Câmara, a primeira coisa que eu vou fazer é pedir a ele, seja quem ele for, uma audiência para pedir a ele que coloque em pauta o Marco Civil da Internet e dê aos brasileiros a lei de internet que eles merecem, pela qual eles tanto têm lutado e que vai garantir uma internet melhor para a gente para os próximos anos. Muito obrigado pela atenção e vamos ao debate. Muito obrigada, deputado. Pode ficar com o microfone. Uma excelente apresentação, uma excelente defesa. Nós estávamos conversando agora há pouco da grande admiração que nós temos pelo senhor. Primeiro, porque o senhor tem esse acesso que nem todos os colegas dispõem, né, de vir aqui, de conversar e abertamente aprender, né, deixar que nós entendamos como é o trâmite legislativo e como nós podemos participar efetivamente, porque afinal aqui é uma democracia, né, e essa representação é importante. E a outra grande admiração agora como usuária, né, é pela defesa. O senhor realmente abraçou essa luta, abraçou a luta por uma defesa da internet livre, aberta, democrática, a internet que nós queremos, a internet que nós temos. Né? Então, nós que temos que agradecer muito aí ao senhor. Então, sem mais delongas, acho que tem muita gente aqui querendo fazer pergunta. Nós temos 3 perguntas, 4, 5, e eu vou parar por aqui, 6, então, pronto. 6 perguntas, alô, porque alô. Nós temos um tempo curto. Por favor. Alô, alô. Deputado, o senhor está conseguindo me ouvir bem? Peraí. Por favor, quem for fazer pergunta, fale o nome antes. Oi. Deputado, meu nome é José Hintemann, eu trabalho no site Adrenaline. Você falou bastante da dificuldade que você tem na aprovação desse projeto na Câmara. Eu quero saber se você atribui essa dificuldade além... Alô. Alô, alô. Você atribui essa dificuldade, além do lobby das empresas de telecom em cima dos deputados, a uma falta de conhecimento dos parlamentares sobre o que é a internet, como ela funciona e até pelo fato de eles estarem pouco conectados à rede? Alô, bom dia, deputado.
Meu nome é Márcia, eu sou advogada, participei da primeira fase do Marco Civil como sugestão da OAB, que foi encaminhada. São duas perguntas, na verdade. A primeira, o deputado falou quanto à questão de privacidade. Só que a questão da privacidade, a gente já sabe hoje que tem provedores de conexão que já praticam traffic shaping. Isso não é aberto, mas eles na prática isso ocorre. Só que a lei de proteção de dados, ela não estaria abarcando essa questão da privacidade já de uma forma mais restrita? Porque eu sei que tem um projeto de lei pela Câmara. Aliás, um dos participantes é o doutor Danilo Doneda, que ele é doutor na parte de proteção de dados pessoais. E eu sei que isso acaba abarcando essa questão da privacidade que o deputado falou agora. E outra questão é quanto ao artigo 15 do Marco Civil, que pelo menos na área que eu trabalho, eu vejo muita discussão quanto à necessidade de notificação judicial para retirada de conteúdo, principalmente no caso de questões assim, urgentes, que isso acaba demorando muito mais para você tirar um conteúdo quando você tem urgência de retirar. Porque houve uma. Aí muita gente está falando que isso, na verdade, é lobby dos provedores mesmo, que não estaria ajudando ao cidadão nesse sentido. Não? Alô, alô? Esse aqui está funcionando. Alô? Bom dia, deputado. A minha pergunta é um pouco complementando também. É Lincoln Bernardo. A minha pergunta também é um pouco complementando a pergunta que ela acabou de fazer, a respeito, principalmente, quando há algumas ações judiciais para remover conteúdo, por exemplo, e a falta de preparo por parte do judicial de analisar as consequências das ações que eles tomam. No caso, tivemos vários casos agora nas eleições municipais, onde, por algum motivo, por exemplo, uma cidadezinha de 5 mil habitantes, por exemplo, algum candidato entrava com uma ação para remover um conteúdo, o juiz, sem pesar as consequências disso, mandava remover o site do ar, afetando, às vezes, milhões de usuários por causa de uma comunidade, por exemplo, de 5 mil habitantes, como houve vários casos agora. Queria saber a opinião do senhor sobre o despreparo do judiciário, em tratar esse tipo de assunto. Bom dia, deputado. Eu sou o Leandro Chamalha, sou do Partido Pirata. A gente acompanha a discussão do Marco Civil desde eu estava no FIS. A gente participou desde o início dessa discussão e queria te fazer são duas questões, né? Eu fui uma das pessoas que comentou um pouco sobre, eu sempre vi a necessidade de o Comitê Gestor da Internet ele ser pelo menos chancelado em formato de lei, né? Eu achava até, tinha uma opinião de que o Marco Civil poderia, esquecendo aquela questão da neutralidade, mas ele deveria oficializar o Comitê Gestor da Internet, como órgão, etc. Eu queria saber um pouco a opinião do deputado sobre isso. É claro que agora a gente não vai propor isso, dada a situação. Mas se a gente pode pensar em um segundo momento de estar deixando o Marco Civil numa situação mais estável, porque a gente teve, né, a sorte de ter um governo de continuidade. Mas a gente sabe que hoje a situação do NIC como um todo, do Comitê Gestor da Internet, depende de uma canetada. Né? Então, um próximo presidente que assumir pode mudar completamente toda a realidade do Comitê Gestor da Internet. Então, eu queria saber se, numa segunda etapa, posterior à aprovação do Marco Civil, se a gente poderia, eventualmente, se debruçar na situação do Comitê Gestor da Internet, a fim de deixar ele numa situação um pouco mais segura, além de governos. E a outra pergunta, completando o que ele falou sobre essa parte de eleição na web, ontem a gente teve uma palestra aqui com o Milagre, sobre o seguinte: hoje a lei eleitoral atual, se ela não for alterada em 2014, ela já possui um mecanismo de notice and takedown. Caso o Marco Civil aprove algo contrário a isso, a gente vai ter duas leis aprovadas dizendo coisas diferentes. É claro que é específico da eleição. A pergunta que eu te faço é: o que pode ser feito ou como que vai ficar essa situação? A gente, aprovado o Marco Civil, a gente vai necessariamente alterar a lei eleitoral ou a gente vai ter duas leis divergentes para o TSE depois se debruçar cada hora para um lado? Então, são as duas coisas que eu queria saber a tua opinião. E última pergunta.
Meu nome é Camilo, eu sou da Bahia. Camilo. E trabalho para o Tribunal de Justiça da Bahia, num órgão de defesa do consumidor, no Juizado de Defesa do Consumidor. Eu queria saber a aplicação do princípio da neutralidade e da privacidade aos provedores de conteúdo, não só aos provedores de acesso. Porque hoje você poderia ter um YouTube separando, dando prioridade ao conteúdo de determinados canais, certo? Ou de determinadas empresas, ou de determinados segmentos, e o Gmail bisbilhotando o e-mail para saber o que a pessoa gosta, certo? Ou seja, não é só os provedores de conexão que poderiam fazer todo esse trabalho de violação de privacidade. Bom, deputado, todos aproveitaram, além da sua defesa ao Marco Civil, também a formação jurídica. Eu deixo agora as palavras. Obrigado, Raquel. Na verdade, a minha formação é jurídica mesmo. O que eu sei de internet, eu pude aprender com as pessoas que trabalham com isso. Eu não sou especialista da área, eu procurei aprender o máximo que eu pude para tentar fazer uma lei boa sobre isso para o país. E eu queria começar, eu vou mudar um pouco a ordem das respostas, tá? Mas eu vou responder a todo mundo. Eu queria aproveitar isso para começar respondendo ao Leandro aqui do Partido Pirata. Um dos órgãos com que mais eu pude aprender e pelo qual tenho hoje uma extrema admiração é o CGI, né? É o Comitê Gestor da Internet no Brasil. E eu acho que você tem toda a razão. Eu acho que uma das tarefas da gente, na próxima quadra, vencida a aprovação do Marco Civil, né? Se a gente conseguir aprovar o Marco Civil, é lutar sim para que o CGI tenha um novo status, tenha maior estabilidade, tenha mais garantia, mais segurança. E eu acho que essa é uma dívida que o país tem com o CGI, porque o CGI tem nos dado orgulho dentro e fora do Brasil. O CGI é uma referência também de governança da internet para outros países, né? Então, eu acho que, de fato, é importante dar esse passo. Eu cheguei quando comecei a elaborar o relatório, avaliar a possibilidade de fazer isso no Marco Civil. Chegamos à conclusão de que não seria possível, porque é uma dúvida, já que para se criar um órgão e necessariamente criar cargo, isso gera despesa e, portanto, não pode ser feito pelo Poder Legislativo, tem que ser de iniciativa do Poder Executivo. Mas acho que essa é uma cobrança importante para a gente fazer ao Poder Executivo, depois de dar esse passo na aprovação do Marco Civil, pedir uma lei sobre o CGI, uma lei do CGI, uma lei que institua o CGI e que fortaleça o CGI, né? Eu digo isso porque eu pude aprender muito com eles, né? E respeito muito o trabalho do CGI. Agora, passando para a pergunta do José, do Adrenalina, né? Perguntou sobre a dificuldade, se eu acho que além da resistência lá dos provedores de conexão, há também o problema do desconhecimento. Certamente, esse é um dos dois maiores problemas. Você tocou nos dois grandes problemas, que é, de um lado, a resistência e, de outro, o desconhecimento. Por quê? E eles têm relação. Por quê? Na medida em que a internet é pouco conhecida pelo legislativo, sim, por boa parte dos parlamentares, mas também pelo judiciário, aproveitando aqui a presença do Camilo e a pergunta dele, a boa pergunta dele, e também a pergunta do Lincoln, que falou, olha, a gente percebe que às vezes o judiciário também não está preparado. É verdade. O legislativo precisa aprender muito, o judiciário precisa aprender muito. E esse desconhecimento no judiciário, às vezes, leva a decisões com repercussões indesejadas, até mesmo pelo juiz que a deu. E no legislativo ele permite uma guerra de informações terrível, da qual se utiliza os que são contrários à aprovação do projeto. Então, uma delas é a seguinte: o projeto do Marco Civil é muito duro com os provedores de conexão, mas está criando privilégio para os provedores de aplicações. Como os parlamentares conhecem pouco o tema, dizem, pô, mas o projeto está criando algum privilégio? Eles ficam inseguros com isso, né? Tem gente que diz assim, o projeto, se aprovado, vai quebrar um monte de provedor de conexão.
Digo, não é verdade, não vai quebrar nenhum provedor de conexão. Então, essa guerra de informações, ela se aproveita desse desconhecimento que, de fato, é um dos problemas sérios. Eu não digo nem desconhecimento básico, porque hoje em dia acho que boa parte dos parlamentares tem um conhecimento básico do funcionamento da internet, usa até perfis em redes sociais para se comunicar com seus eleitores, isso é cada vez mais comum. Mas um conhecimento um pouco mais aprofundado é raro lá. E isso realmente é uma das dificuldades, né? O que eu tenho procurado fazer para vencer isso? Eu me coloquei à disposição de todas as bancadas, de todos os partidos da Câmara, para ir lá explicar ao Marco Civil ponto por ponto, para tirar todas as dúvidas, sabe? E isso tem surtido efeito. Agora é um trabalho de formiguinha. Porque depois de você ir lá explicar tudo, alguém vem e planta uma dúvida sobre a qual não havia sido feita a pergunta quando eu fui lá expor. Então voltam, uma nova dúvida, uma nova insegurança. É um trabalho cansativo, né? Mas necessário. Então é um dos problemas que a gente está enfrentando, procurando explicar ponto por ponto, né? A Márcia perguntou com razão. Vem cá, mas essa proteção à privacidade, ela não vai se dar de forma mais ampla, mais estável na lei de dados pessoais, né, nesse projeto que virá do Ministério da Justiça, mas ainda está lá sendo preparado, inclusive com grande competência pelo Doneda? Sim, esse projeto vai ser mais amplo do que o Marco Civil. Mas o Marco Civil é importante porque ele antecipa esse projeto. Ele chama esse projeto. Ele puxa esse projeto do MJ. Ele avança, ele faz a sociedade dizer: nós queremos isso, mas não queremos proteção da nossa privacidade só na internet. Eu quero também proteção da privacidade quando eu fizer crediário numa loja. Eu quero a proteção dos meus dados pessoais quando eu assinar uma revista. E assim por diante, né? Então, eu acho que o Marco Civil antecipa isso. E ele não compete com o projeto de lei de dados pessoais, de proteção aos dados pessoais. Ele ajuda, ele antecipa, ele soma, né? Em relação à notificação judicial que você perguntou, né, a regra, de fato, será a responsabilidade do provedor de aplicação na internet pela não remoção de um conteúdo postado por terceiro apenas após a ordem judicial que mande retirá-lo. Queria ser bem claro nisso para também não criar ilusão, não enganar ninguém, ninguém se sentir enganado. Do jeito que está, o Marco Civil, ele não impede uma remoção voluntária do conteúdo pelo provedor de aplicação. Então, se eu tenho um blog, alguém fez um comentário no meu blog, que eu depois de ler considero, por exemplo, racista ou preconceituoso, e acho que no meu blog, que tem uma determinada linha editorial, uma política de uso, e eu entendo que aquilo fere a política de uso do meu blog, eu poderei continuar removendo esse conteúdo, independente de autorização judicial. Não, você não perguntou isso, eu só estou aproveitando a sua pergunta para deixar isso claro, eu vou chegar na sua pergunta, viu? Mas que fique claro, então, do jeito que está, ele não impede a remoção. Ele não impede que você, que se sinta ofendido por algum comentário, notifique esse provedor de aplicação e diga: olha, postaram um comentário aí a meu respeito que é injusto e ofensivo e que passa do limite do razoável. E que esse provedor leia a sua carta, a sua notificação e diga: tem razão, não faz sentido manter isso aqui, vou tirar. Isso também poderá continuar existindo. Então, poderá continuar existindo notificação extrajudicial? Sim. Ela poderá continuar sendo atendida? Sim. Mas tem uma mudança. É importante que ela fique clara também. Se você notificar e o provedor entender que não se trata de caso de ser removido, ele poderá manter aquele conteúdo ali sem responder civilmente pela sua manutenção até que um juiz mande retirar. Se o juiz mandar retirar e ele não retirar, aí ele passa a responder civilmente a partir dali. Mas a partir do descumprimento da ordem judicial. Bom, por que nós fizemos isso? Porque aqui
chega um momento em que você ou cria uma regra que protege a liberdade de expressão, ou você cria uma regra que protege o direito de qualquer um reclamar por aquilo que lhe desagrade, e aí você privilegia, digamos assim, em tese, a proteção do direito à honra, por exemplo, e aí você sacrifica a liberdade de expressão. Aqui, você tem que, em algum momento, fazer uma opção. A opção foi pela liberdade de expressão. É possível que, em algum momento, a gente chegue à conclusão de que existe uma outra forma que consiga equilibrar esses dois direitos de maneira melhor? É possível. É possível que a sociedade avance e a gente, daqui a 6 meses, pô, tenha uma solução melhor. Até aqui a gente não encontrou. Tá? Com uma exceção. Essa não responsabilização de provedores pela manutenção de conteúdo postado antes da ordem judicial descumprida, ela não se aplica a casos de violação de direitos autorais. Isso também é importante que fique claro, né, para que ninguém tenha ilusão a respeito. Por quê? Porque nós entendemos que esse debate tem que ser feito na reforma da lei de direitos autorais. Porque lá é o locus adequado para isso. E lá nós vamos fazer esse debate. Alguns disseram, isso é o note sem takedown camuflado. Não, não é verdade. Aliás, queriam colocar o note sem takedown explícito de direitos autorais aí. E nós não colocamos. Com que argumento? E com que posição sincera? De que não é o momento de antecipar esse debate. O momento é na reforma da LDA. Então, é nesse ponto, esse é o estado da arte no que diz respeito à remoção de conteúdo. Não sei se foi claro e respondi a todos os aspectos, né? Pelo menos me parece que sim. Bom, Lincoln, então, o que nós temos que fazer? De fato, o judiciário vai ter que aprender a lidar com a internet. Alguns judiciários, me parece, pelo que eu pude ouvir falar, que o do Rio Grande do Sul é um bom exemplo, já tenha dada a... Oi? Não, no STJ tem algumas decisões também, mas eu digo, o Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul tem, por exemplo, tido a clareza de que, quando se trata de internet, a urgência das decisões é maior. Então, por exemplo, tem tido celeridade, tem juízes que têm se especializado no estudo disso. Esse vai ter um... Vai ser um ponto que a gente vai ter que avançar agora. O Marco Civil acho que ajuda nisso. Porque ele também dá ferramentas para o judiciário, por exemplo, quando for dar uma ordem judicial para remover um conteúdo, tem que dizer qual conteúdo tem que ser removido. Isso significa não tirar o site inteiro do ar, mas tirar um eventual conteúdo veiculado num determinado site, por exemplo. Né? O Marco Civil contribui para levar decisões judiciais mais claras, mais específicas e melhores. Tá? Acho que ele contribui dessa forma. Agora, o judiciário, assim como o legislativo, vão ter, e o executivo também, vão ter que fazer um esforço para aprender a lidar melhor com a internet, né? Acompanhar a evolução da sociedade. As eleições municipais levam ao problema que o Leandro também colocou, o Lincoln colocou, o Leandro também. Vem cá, tem uma regra da lei eleitoral para a internet. O Marco Civil vai ser uma regra geral sobre remoção de conteúdo. Qual que vai valer? Para questões eleitorais vai continuar valendo a da lei eleitoral. Porque é lei específica. E o Marco Civil deixa claro que quando se tratar de lei específica, vale a lei específica. Por exemplo, o que diz respeito à pedofilia na internet, vai continuar valendo a lei específica que trata disso. O Marco Civil não vai revogar o que já há de lei sobre pedofilia. Está claro? Agora, Leandro, eu acho que essa regra de ter mais cuidado na remoção de conteúdo do Marco Civil, que é geral, vai provocar no médio prazo uma mudança na lei eleitoral. Percebe? Eu acho que ela vai chamar também, ela vai pedir, ela vai provocar uma mudança na lei eleitoral. Para quê? Para evitar que a lei eleitoral também permita que o direito à informação do eleitor brasileiro seja violado pela remoção de um conteúdo que dá informações importantes sobre determinado político. Que pode até desagradar aquele político, mas que são direito do usuário conhecer. Porque ele vai votar, ele quer escolher. Então, eu acho que a gente precisa melhorar a lei eleitoral. Só que esse também não é um debate que a gente vai fazer agora. Vamos deixar esse debate para depois. E eu acho que o Marco Civil contribui para antecipar esse debate. Né?
Por fim, eu acho que eu não deixei nada de fora, eu vou agora responder ao Camilo sobre privacidade nos provedores de conteúdo, né? Nós criamos, Camilo, uma regra que eu considero a mais equilibrada possível, que é, primeiro, o que o provedor de conexão sabe, que, o que é que o provedor de conexão sabe? Ele sabe quem é aquele IP, quem é que está por trás daquele número, não é isso? Então você, quando você começa a navegar, quando o Camilo começa a navegar lá, tem uma internet banda larga ou discada, ou seja lá o que for, o provedor de conexão sabe que a casa tal, apartamento tal, do prédio tal, da rua tal, se conectou à internet naquele determinado momento e se desconectou no determinado momento do mesmo dia ou do dia seguinte, seja lá o que for. Isso, o provedor de conexão vai continuar sabendo e tem que continuar sabendo. Por que é importante isso? Porque isso pode ser necessário, por exemplo, uma investigação posterior. Mas nós não queremos que ele guarde o caminho que você fez na sua navegação. Os provedores de aplicativos, eles precisam, para funcionar, guardar o número de quem o acessa. Por exemplo, senão você não tem como existir, não pode existir perfil, né? De alguma maneira, muitas vezes o perfil vai se dar exatamente por isso, de outras não. Mas ele precisa saber que determinado número está acessando, ele vai precisar guardar essa informação. Mas nós não queremos que ele saiba quem é que está por trás desse número. Que aquele número é o Camilo. Salvo se você quiser criar um determinado perfil naquele provedor de aplicação. Por exemplo, então você pode fazer uma busca num buscador, logado ou não, não é isso? Pelo seu perfil ou não. Se você não quiser fazer logado, nós não queremos que pelo mero número ele saiba o que você é você. Então, para isso, nós estamos proibindo o provedor de aplicação de trocar informação com o provedor de conexão e vice-versa, salvo se você consentir. Se você, usuário, disser para o teu provedor de conexão e para o teu provedor de aplicação que eles podem trocar informação sobre você, é uma decisão sua, você não vai estar proibido disso. Mas o Marco Civil os proíbe disso. Primeiro ponto. Segundo ponto. Nós estamos criando uma série de regras de privacidade que se aplicam aos provedores de aplicação também. Como, por exemplo, o direito de você saber tudo que está sendo guardado ao seu respeito e que aquilo só seja usado para as finalidades para as quais lhes foram ditas. Ou seja, que não possa ser vendido se não lhe disseram que iriam vender. E você concordou com isso. Por exemplo. E eu poderia te dar vários outros exemplos. Então, com toda a franqueza, nós estamos tratando, claro que nós estamos tratando provedores de conexão de um jeito, dos provedores de aplicativos. Porque são coisas diferentes. Mas nós não estamos criando privilégios para nenhum dos setores. Nós estamos criando as regras necessárias para que cada setor continue funcionando bem, com seus modelos de negócios, protegendo ao máximo a privacidade do internauta brasileiro. Então, com toda honestidade, é isso que a gente está fazendo. Agora, os provedores de conexão, como estão incomodados, estão dizendo: ah, os provedores de aplicação podem guardar coisas que nós não podemos. É verdade. Vamos só para dar um exemplo lá do restaurante japonês. Se eu tiver um restaurante japonês e você me ligar para pedir uma encomenda, eu acho que é razoável que o restaurante japonês guarde o seu telefone, o seu endereço, o seu nome, porque vai fazer uma entrega na sua casa. Agora, eu não acho razoável que a companhia telefônica pela qual você ligou tenha o direito de gravar a sua ligação e falar: o Camilo adora pedir comida japonesa. Vou avisar para todos os restaurantes japoneses do entorno dele que mandem propaganda de comida japonesa para ele, porque ele sempre que ele fala no telefone, ele está pedindo algum sushi. Eu não acho razoável isso. Então, eu acho que tem que tratar desigualmente os desiguais, sem privilégios, né? Quer dizer, sem injustiça.
sem priorizar um determinado segmento econômico. Aqui não há nenhum interesse de priorizar ninguém. Há o interesse de proteger o internauta brasileiro. Pessoal, é isso. Acho que eu respondi a todo mundo. Posso aproveitar antes do senhor encerrar? Pode, mais uma vez, aqui foi para acordar, hein? Deputado, o que, mensagem final, o que nós podemos fazer? Eu sei que o senhor pediu que nós nos mobilizássemos, depende de nós. Não espero que o senhor fale dos 513 ou 512, quantos a gente vai, como a gente vai atingir. Mas o Marco Civil, um, corre o risco de não sair. Dois, quando que a gente tem que se mobilizar? É agora. O senhor falou que já vai entrar com o pedido. O que, que a gente tem que esperar dessa votação? E três, como que a gente mobiliza? Rede social, indo para Brasília, eu acho difícil, mas enfim, salvo aqueles que já estão. Enfim, por favor. Não, vamos usar a internet para fazer essa mobilização. Eu acho que ela é muito eficaz. Eu acredito muito nisso. Os parlamentares veem o que chega para eles pela internet, seja por e-mail, seja por rede social. Então, ele corre o risco, sim, de não ser aprovado. Claro que corre. Mas eu acredito que ele vai ser aprovado se a gente fizer a mobilização necessária. Se a gente fizer a parte da gente, se a gente mostrar para as pessoas, Olha só, só para a gente pensar um pouco, Nós temos aqui milhares de pessoas, Com toda a franqueza, o que a gente está discutindo aqui vai afetar o que todas elas estão fazendo nos próximos anos. Todo mundo que está hoje aqui na Campus Party, tudo que está acontecendo aqui, para poder continuar acontecendo bem, depende disso que a gente está falando aqui nesse painel. Mas é um tema árido. Quando a gente fala de lei, muita gente fala política, lei, não. Eu não preciso me meter nisso, eu não preciso saber disso, isso não me interessa. Não gosto de política, Isso é tudo igual, Só que, se a gente não tiver uma mobilização, ou a gente não vai ter lei protegendo a gente... A nossa privacidade hoje na internet já está sendo violada e, lamentavelmente, isso ainda não é ilegal, mas pode se tornar ilegal, depende da gente. Ou a gente fica quieto e deixa o barco andar e vão ver para onde ele vai. Então, eu acho que a postura mais consequente, mais responsável, é a gente acordar e falar: eu quero um marco civil já, eu quero uma lei que me proteja, e para isso, vamos, por exemplo, na segunda-feira, quando vai ser eleito o novo presidente da Câmara, quem ganhar, começar a tuitar para esse novo presidente, começar a mandar mensagem por qualquer outra rede social, onde ele tenha perfil, por e-mail, vamos fazer uma corrente. Eu quero o Marco Civil já, quem sabe, perguntar de hoje até segunda para esses parlamentares que são candidatos à presidência da Câmara, se eles são a favor do Marco Civil ou não. Enfim, vamos usar a internet a nosso favor. Aliás, vamos usar a internet a favor do Brasil, a favor do mundo mais democrático. Vamos usar a internet a favor da internet. Porque se ela não for bem utilizada agora, a gente não vai ter a lei que a gente merece. E isso que pode acontecer de pior. Há tempo, é forte a possibilidade de a gente aprovar. Se a gente fizer a parte da gente, vamos à luta, mobilização. Muito obrigado, Marco Civil já. Obrigado. Muito obrigada, deputado. E que continue na luta, acho que depender de nós, nós queremos essa internet livre. Mais uma vez, obrigada por ter vindo. Obrigado. Ei, um, dois, testando.